Vá para você que está ligado nas redes sociais da RCIA em Araraquara, desta quarta-feira, dia 1 de dezembro de 2021. Basquete feminino. O SESI Araraquara decide o título diante de Santo André pelo Campeonato Paulista. A partida acontece hoje, a partir das 19 horas, no ginásio Parque Celso Daniel, em Santo André. A série está empatada em 1-1. No primeiro jogo, disputado no ginásio do SESI em Araraquara, o Santo André venceu por 45-35. No último domingo, a equipe araraquarense deu o troco e venceu na casa do adversário por 62-55. Por ter feito melhor campanha, o Santo André decide o confronto em casa. Brasileirão. Os paulistas entraram em campo pela 35ª e 36ª rodada. Jogando em Caxias do Sul, o Red Bull Bragantino foi superado pelo Juventude por 1-0, com gol marcado por Ricardo Bueno. O Toro Louco perdeu a chance de garantir matematicamente a vaga na Libertadores de 2022. Já o Palmeiras, mesmo com um time alternativo, venceu bem o Cuiabá por 3-1 na Arena Pantanal e manteve a boa fase vivida depois do tricampeonato da Libertadores. O São Paulo encara o Grêmio nesta quinta-feira, às 20 horas, na Arena do Grêmio. Categorias de base. A Ferroviária volta a campo hoje, às 15 horas, para encarar o Guarani, no estádio Brinco de Ouro da Princesa, pelo jogo de ida das quartas de final do Campeonato Paulista Sub-20. A partida terá a transmissão da Eleven Sports. Com grande campanha, a Locomotiva terminou as duas fases de grupo na liderança, sendo a terceira colocada na classificação geral, somando ao todo 41 pontos. Nas oitavas, encarou a Portuguesa Santista e, após perder o primeiro jogo por 1-0, derrotou a Briosa aplicando 6-0 em Araraquara, alcançando mais uma vez as quartas de final, igualando o desempenho do ano passado. Já o Bugre ficou na sexta melhor campanha, com 38 pontos, e vem de duas vitórias nas oitavas, em cima do Marília. Por ter melhor campanha, a Ferrinha decide a vaga semifinal em casa. A partida acontecerá no próximo domingo, às 5 horas da tarde, na Fonte Luminosa. Ficamos por aqui e não deixe de acessar o nosso portal rciararaquara.com.br e as nossas redes sociais para outras novidades. Até a próxima!